Oi, gente, meu nome é Lúcia Fidalgo, sou escritora, contadora de histórias, professora bibliotecária, trabalho com a palavra, quero saudar os internautas do Tere Total e dizer que é um prazer estar aqui novamente na cidade de Teresópolis, mais uma vez no Festival de Artes de Teresópolis, essa edição agora 2013. Eu estou aqui fazendo uma oficina que fala sobre ler, criar, contar. E eu estou gostando muito do trabalho, as pessoas são interessadas, gostam de dialogar, gostam da troca. E é sempre um prazer fazer esse trabalho, porque eu acredito na leitura como um caminho de liberdade, de conscientização, e acho que é um caminho também pela felicidade. Eu vou estar sábado também contando histórias, então venham assistir, ainda dá tempo. Até domingo nós estamos por aqui. Obrigada, é um prazer estar de novo nessa cidade maravilhosa, que é a cidade de Teresópolis. Obrigado, Lúcia. Botou gelo seco dentro. E aí ela começa a história abrindo a caixa. Aí sai já aquele gelo seco, as pessoas ficam loucas, né? Em volta da caixa, ela botou um monte de algodão para aparecer neve. E aí ela começou numa manhã de sol. É o que eu estou fazendo com vocês, contando. E agora histórias para serem lidas. O que são histórias para serem lidas? Histórias que estão em livros. Se eu contar sem mostrar, vai perder toda a graça. Porque o mais bonito está aqui dentro. Isso aqui, gente, que tem dentro da sua fralda, é um livro que as crianças são apaixonadas. Literalmente apaixonadas. Boa noite, meu nome é Kaique Boticário, eu trabalho com música e teatro há quase 40 anos no Rio de Janeiro. Queria mandar um grande abraço para os amigos, os internautas, Tere Total. Podem ser estudantes, podem ser vagabundos. Quiser. Vocês vão criar